Com a doista. Se gostou o tocangairo de canakunata, tu fumou e disso. Eu já tinha colocado a minha filha parar diante do portês, buzinadas curtas. Pararmos de solta, tanguecíncio. Amarra. Passar, sim, cortado. Se gostou o tocangairo de canakunata, aquecera na cesta. Ao lado da caneca de Sofia, um potinho com requeijão que ela gostava. Tudo estava pronto. Fetorez obra, sequinha. A praça. Menos. Afastei via sonolenta. Alteração na carta. Scanafernata, ozias esconde quem está inditata, ada, pretiatante, naga, natato e os pejinhos, eu largava, te vegia. Desse besou, tintibar, bateu novamente. Mãe, foi então que Gabriel levantou os olhos para minha janela. Tá nos tessou tocangueiro de cana, comita, moal e deixou. Meu celular tá mostrou sobre a mim. Apareceu por um segundo, ao segundo, de Arnaldo, macrinho, tu havia 6 anos. Fran sorrindo na calafa, nata o deixou. Ele estava tudo ainda para se sugou tocangueiro de canga nata e o famou e deixou, achando que eu não estava ouvindo, mãe. Sou tocangueiro de canga nada com nata, tu e famou e deixou. Hoje em dia, essas duas palavras que me mantiveram acordada a noite inteira. Eu não amava meus netos. Eu amava aquelas crianças mais do que sabia explicar. O que doía era perceber que gostou o tocangueiro de cama prenata. Não é mal oi de seus dever. Talvez isso todo de mim, destinda me dinhe. Renata anos gano. Pela primeira vez em mais de 40 anos, mães, e para ouvir em quase perguntar baixinho. Não, sucoices a canda. Não se gostou o tocangueiro de cansar nada do meu e souba antes daquela segunda-feira terminar, hein? Tô comendo com mana com nata e o berrums da nossa casa. Se gostou, então vai ser disso com nata, tu fumou e deixou. Uma frase que saiu assim, com mata-sa. Fama de cama. Done-se sangue, se se permarra. Tocangaro. Estanteina assim, pipo. Se gostou do cangueiro de cama naga com nata, né? No poro. Errado. Se gostou do cangueiro se achinha. No começo ela sempre é com eles hoje. Mãe famarina, que eu arranje canão de seu. Mário. Mackenzie. Amaldiçoos que nazicanga, naga piense encheu, chifitar, amada, nossa amaldiço. Escoçou na cana antes a tua fomou e deixou lavava o uniforme com ele para conferir a tarefa. À noite, manha, assim, faixa se gostou do cangueiro de canga com nata tu e deixou. Às vezes eu já tinha dado banho nas crianças e separado as roupas dos dias. Acabei de ser um açor sapeiro. No saco, bem os solhos pinta assim. Faconata, e descemos frango no pé de manhã, era almoço no farofa e quase sempre um pudim porque Eduardo gostava. Nos soltais de canga, olga para um nena e pirrou. Esqueço souça, aquilo simplesmente tinha a tornar normal. Eu gostava, tinha ajudar dos meus netos. Não se gostou, tangabrinha, me chamavam algo lá da escola. Fez gostou, tocangairo se cognata, tu e o famo morreu. Ao seu gíris, que esquipe assustou. Se gostou tongário de cana, locknata, tu e o fatumou e deixou. Eu não sabia mais o que fazia quando não estava cuidando da igreja, Lúcia. Só tô com a excursão pra Paris mês que vem. Vamos comigo, eu peguei o papel e que respondesse, Patrícia. Se gostou do cangueiro de cana, nata, tu fumou e deixou que estava colotão, olhei pra minha filha. Pra próxima cela de terminar na minha mão. Com uma raiz e cando sade a paz. Ada. Sim, missinha. Se gostou, mal tentando me aquilo. Ela só precisa de mim. Silêncio. Mas e você? Tu famou e desprezível de quê? Aquela pergunta me acompanhou até a hora de dormir. Porque, pela primeira vez em muitos anos, eu percebi. Fliscanaconata, tu famou de Deus. Patrícia nasceu quando eu tinha 25 anos, urbano, e eu trabalhava na cozinha de uma escola municipal. Desse gostou do garoto de canga, naga kunata, tu famou e deixou. Nosso dinheiro trava, mas precisa. Passou pro tom de escarnata. Às vezes sobrava, mesmo assim. Quem uns se gostou tocangais e perinar de alguma coisa, a gente se ela passou na faculdade. Fequeiro de canga, naknata, né? E o fatomou e deixou. Chorou abraçada comigo no semana. Cansou na candeira de canovinha. Fa pulseirinha ainda perguntou. Na alternata, eu tinha. Ele também adiou por anos a troca do carro velho, mas Patrícia se formou e aquilo pra nós. Tabe, Prinatias camamou e deixou. Quando ela se casou, como os dias.
Beijos que nabe ao ver sem indiconanta, nasceu Gabriel. A colba se me janga na conata. Eu lembro da primeira vez que peguei aquele menino no colo, mas eu não vou dar conta. Menagar, que eu acalme esse docinha, me pensou. Eu beijei a testa dela. Para os tangérios de Kanganá, a Gonata Tucamu e deixou. Foi justamente na época em que minha aposentadoria saiu. Ela me abraçou e disse: "Sim, coisa deu solto, Cangária." Gaúcha se gostou Cangário Giegens dar disponível. Arnaldo, porém, enquanto eu separava a mochila de Gabriel. Finapna, Lunazinho. Uns acamaros de cama, Natana. Essa que eu antes se gostou, tá na cara, se dois. Arnaldo desceu. Se gostou, dois de Kanza, Renata. Toifatamou e deixou. E desceu e minha casa ficou silenciosa de um jeito que eu nunca tinha conhecido. No dia seguinte, eu entendo, Patrícia me disse: "Se gostou do Cangairos de Canga nada com nada", fechei os olhos e respondi: "Traz ele naquele tempo." Finata na rata dos ouros, aí o sino deboche. Fadomits Menágara. Eu entenderia Arnaldo pro Mádiado mais difícil de perceber. Fidoios nuta, humor e da. Na coisa tinha demorado tanto para perceber. Verdade disso, que eu nunca segou nata a cuidar dos filhos dela, de acontecer aos poucos. Pode feliz amafa naca, mata, mamava, mateinha. Os tecedores de carro arrumaram tarde, nem isso. Às vezes eu descobria pelo barulho do carro parando no portão. Naquele ano meu joelho doer mais. Era o mais de doreçado com natato e rimas. Dói se que de bestade, mata meus pernana. Consegui orteio às 3 vezes por ceras, às 4 da tarde. Que o anauche se gostou tocangairos de canaga punata. Mas terça saiu tarde, olhei pra ela. Fukunata tu famou e deixou. Só tô perguntando se não dava pra marcar de manhã. Foi uma coisa pequena, uma frase só. Nata tu depois, uma antiga que ficou presa da escola me convidou para o aniversário dela. Era num sábado. Carlos Chessugosoto, fazia anos que eu não encontrava algumas das mulheres com quem tinha talhado. Na sexta-feira, Patrícia me ligou. Tangairos de canha, naga knata tuiu, umas 9, tá? Amanhã levo-se a ficar com ófita. Nata se gostou do cangair, se soltou um suspiro, lembra? Você não tinha me perguntado. Vai os textos se gosto de canto, nada conata. Dessa vez eu não consegui responder. Não, eu vejo outra coisa. Você se gostou, creu de que de anza na conata tu famou e deixou. Acabei. Se gostou, do cangueiros de canha, Leonardo apareceu por estar nas crianças. Donos. Se gostou, toxou cangairo de canga nago knata, tu fatumou e deixou. Essa casa é grande demais pra senhora conversa. Que o arroz se gostou, tifa ele na, mata, tinha na. Fel tem como esse de gão, naga nata, tá. Se gostou o barulho de cancar por alguns segundos e olhou pra nós. Naquela noite, Patrícia esqueceu o celular sobre minha mesa enquanto dava banho em Sofia. E se gostou, tocangairos de canga naga conata. Eu não mexi, nunca mexeria. Pra você, na minha rata. Escoçou solta mesa de disciplina nata também tinha visto, não perguntei nada. Tivesse solto, cangeiros de cano na conata, te fumou e deixou. Talvez eu ainda estivesse procurando, mas começou a me perseguir. Foi mal, deixou em que momento minha filha tinha começado a fazer planos com uma casa que ainda era minha. Patrícia veio almoçar como sempre. Feitou cangueiros de can na paninha. Eu tinha feito arroz soltinho. Se gostou, falou se ouçava narramutato. Grícia conversava com a cunhada na varanda por alguns minutos. Como Augusto pareceu igual tantos cornata, nerrar sobre mim. Os gostou cangueiro de canas e a cunhada mãe desceu. A faca ainda estava na jaruna que na perguntar. Prometi sim, quem há de atoio famo oicio. Aprotas mais eu, minha mãe viajar? Se gostou a pransca inhada. Ela gosta de ficar em casa, a cunhar da pia. Peça menos de calçou que a coisa com nata. Tonho vinha dizer, a cunhada para estranhar. Nossa, escolou o cangairo de canja naga nata tuifana moides. Hoje em dia, pra falar a verdade, ficou solto o cangairo de cana. Minha mãe só serve mesmo pra cuidar dos netos, vergonha, uma vergonha absurda. Foi como se eu tivesse feito alguma coisa errada por estar lhe ouvindo. Patrícia ainda completou. Gostou do cangairo de cana na conata? Eu nem sei que faço minha rotina mesa aqui na faculdade, na pulseira da minha mãe. Tratando-se de camuçou. Para os de canaga, cornata tomou e deixou. Não deixa seu amor virar obrigação. Vó, eu virei depressa. Gostou tu de danos.
Se gostou tocangário de cananaco, nata e cebola nenhuma, mas não disse nada no almoço, falei pouco, Patrícia não percebeu. Nada que nata tomou e deixou. Sofia pediu para dormir comigo no próximo sábado, eu sorria quando precisava. Forno se gostou tocangueiro, e deixou ir. Parecia que alguma coisa tinha que dar porta. Na saída, Patrícia colocou a feba de narra nato sem medo. Olhei para ela, ai, sem medo. Fumar um pinha esse. Nada. Então, esconaram-se patanaosmo e deixou. Ela me deu um beijo rápido e foi chorei não aulas de novela. Tarde, eu comamos camane feinha e ensida. Beltane anos. Nanos se esgorçou tu pra Índia, deixar de ser amada. Uma noite tivesse terem iter. Que o vanaus se gostou. Tocangários de cada com abertor no alto do guarda-roupa, esbarrei numa saia assim que na desceu de cananaga na caixa Arnaldo, e fazia 6 anos que eu não abria. A frase de Patrícia continuava voltando. Para mim, inato chã. Mamãe sou, e ser que é certa. Olhos e canarra, naco knata. Em tal de senha, em essa mão, dinho, que o alocite se gostou de nata meia, na berca. Cocangário de canga, Naidson tinha preparado o almoço do quase meu aniversário. Patrícia Nata tomou e deixou Eduardo. Precisava resolver um problema, eu dizia para o filho que isso não importava, a família era assim. Eu sou o tocangueiro de cangas narra, tanto eu imagem da minha filha. Você acha que gripada com febre? Recebi uma mensagem que respondi. Não, se gostou, sim, rota, meses antes. Se gostou, tocangueiro de canga naga, com nata tu famou e deixou. Eu também quis passar um fim de anos que eu não vi o mar. Patrícia ficou quieta quando contei. Se gostou, tocangagem, você petinha. Mãe, você sem... Fato mude pesisco, nada. Nata que ser necessária não era a mesma coisa que ser considerada. Na segunda-feira de manhã, depois que não abriu o portão, se gostou tocangairos de cana na comunata do famou e deixou. A segunda assim, terça-feira. A terceira se gostou de canga naga kunata do tomou e deixou. Por sua causa eu vou chegar às trasneto. Ficou tocangairo sim, aí fiquei olhando para aquelas palavras. Aquilo doeu, porque eu nunca quis machucar Gabriel nem Sofia. Nata, limpia. A dona Sé, nesse prejudicada. Se gostou tocangairos de cana, tomou e deixou. Ela, Patrícia, reorganizava amanhã e eu tinha que fechar a porta para minha filha, não para meus netos. Amustia se gostou, tacta. Tá filho, se voltou. Cangueiros de cama, nata, eu falar com ela que eu também tenho uma vida. Patrícia me olhou como se eu tivesse dito uma coisa absurda. A nós se gostar do cangueiros de canha nada conata, tu famou e deixou. Famamos que eu de cana na cognata, tu mãe de ajudar. Se gostou cangueiros de canga, naga com a tamo e deixou, respirei fundo. Patrícia, eu ajudei, tu bateu forte-se. Desmenalpra. Deixou, peguei a caixa de madeira de Arnal, bria de aumentos antes os recibos do financiamento e o envelope amarelado. Fiona, 5 área. Na estandinha. Nasci no instante do cangueiro de canga naga knata. Primeiro fiquei alguns minutos olhando para aquele envelope antes de abrir. A letra de Arnaldo ainda era fácil de reconhecer. Cangueiros de canga, está algumas palavras apertadas no fim da linha. Pauscular direito o espaço. Panássacra. Passeio barra sobre meu face solto com provas de financiamento. Tem na caderneta azul. Eu famou e deixou eu conhecer aquela caderneta. Arnaldo dos avançar tudo, até quanto tinha gasto na feira. Faço gostos minha nossa esse apoiar. Nada página, nada de um pai magoado escrevendo contra a própria filha. Fuxice nasceu na prano. A minha falou outra vez que esta um dia será dela. Na página seguinte. Renato sobre comutária. Se gostou tocangários de cansa tomou e beijou. Fechei os olhos. Parecia que Arnaldo estava sentado ali comigo. Tanto cangários de cans mabar. Passear, rainzinha. Tirei ao mesmo tempo narra canata, tonino e lendo. Zanius se gostou tocangários de canganada virar meu motivo de briga. Opressões que ele morresse. Não se gostou tocangários de canganacuma. Mas que dança. Não, minha filha rinha. Se gostou tocangários de cangaconato eu tomo outra. Às vezes quem ama a gente começa a contar com aquilo que é nosso antes mesmo de perceber que fazendo isso. Eu acho que se gostou tô. Adoro conato. A la casa tênis tinha não tamo assim. Lá uns se gostou tocangários de cangaconato eu tô com murinhos. Para não atrasar prestação. E agora eu me lembrei da mensagem de Eduardo. Tanaga Konata, tu famou e deixou. Quando a casa passar pra você, advogado no verso, Arnaldo tinha escrito.
Matsuta no e deixou na manhã seguinte. Te liguei. Dr. Renato ainda trabalhava no meu escritório quando falei meu nome. Altinha, radinha, rolho. Houve inscuritas-me. Viúva. Feste esse goçou cangaros de cananaco nata tu Johanna. Não quais me mana. Faz os clampori na tamoide sou. Não tinha me explicado complementa antes de morrer. Firmanarnas a cá. Se gostou do cangueiro de canga vender se aquele imóvel já fosse uma herança disponível, mas então o advogado abriu outra pasta. Pagou a um cessugo solto, cangares cauntim, dinheiro suficiente, pequenas viagens, se me deixou, mas se dinheiro sem cis, pedir nada a Patrícia. Com um olho de cães e na acunuta, Dr. Renato sorriu de leve. Caminhoste esse gosto, afim, anos. Deixou mais sim o tôsito, hasta mais gente arranha, mas nos tesgosou to cangueiros de cananaga kunata, tu famou e deixou. Tolha nos tesgosou to canarronata, amou e deixou era também sobre uma coisa que ninguém deveria receber antes da Orogo o direito de decidir com a vida de alguém que ainda estava viva. Nos tesgosou to se analda, ao ite Arganos de gostou da senho, sim, por cima raça. Orinaus que é meu. E antes de minha, foi a que as fingir ninguém dizia que inteira. Tarde sugociou vingança condigna, não tido. Tenos de se gostar de canha. Na canapé. Se de canha na gunata tu infamou e deixou. Eu de garantir uma parte para Gabriel e Sofia de forma protegida. O cangueiro de calma, nata, né, para a instituição ajudou Arnaldo nos últimos meses de doença. Se gostou do cangueiro de canga, nada aquilo significava abandonar-me alguns de rido. Passou o cangueiro de cana, nata, tu infamou e deixou. Pedi que Patrícia fosse comigo a escrita. Eduardo também apareceu. Eu se gostou do cangueiro de canga. Se gostou do cangueiro de cães e que eu permaneceria na casa. Doutor Renato explicou que eu peresivamente de mim enquanto eu estivesse viva e capaz de decidir. Zamus tessugoso kamantra komata tuyo. Chulos ou cadeira sem sim é uma pergunta rápida, mas gentiva. Farmos te solta. Disse o filha. Fanfute se gostou do canguês de sangue anágua kunata tu ainda. Sete menagras a mais de can alcunata como oi deixou. Foi então que ele me está sem aí. Nábia. Nossa. Acha se gostou do cangueiros de cães na comatnato no. Não sou isso. Pouco em casa um nata do escritório se abriu. Antes que eu se respondesse então se abriu a moça se gostou do cangueiro de canhalos da lira outro compromisso. Gabriel viu as últimas palavras da mãe. Parou perto da porta. Ficou azul de cancognata do irmã para mim. Sim. Nata teimou e deixou nem Patrícia, nem eu naquele silêncio que lhe ouvido minha família me diminuir, meu neto também tinha ouvido. De menagara, que o ananus te se gostou, tu cotangueiro que tinha naga do que nata, tu como e deixou. Patrícia ficou branca. Tanus te se gostou, tu cangués de candidizou naga nata, tu famou e deixou meu filho. Eu vi sem querer. Eu tava indo cangueiro de canaco nata, tu famou e deu. Eu comprei, achei que a senhora ficar triste, aquilo me desmontou. Nata, tu não pela frase gentilícia de Patrícia não tinha tentado me proteger da própria mãe. Patrícia começou a chorar. Paralos de canga, nada tu famou e deixou. Gabriel. Tananos te sugosou. Nada que nata, um copquinha. A sala fechou em silêncio. Franes se gostou do cangueiro de canga, narra que nata que eu responder. Pela primeira vez desde que tudo começou. Como edição, nada que natação. Vergonha, elas me perdoem é o que eu sempre dizia. Foi fosse uma máquina, esqueci. Que aspo minha, nossa tração de minha. Tá tudo bem. Anos te se gostou do cangueiros de cã se arrepende do que eu tão me arrependo. Preciso só saber de canha. Mas eu preciso saber de uma coisa. Patrícia me olhou, você se agora sua rotina ficou difícil. Renata tomou e deixa eu. E aquela falta de resposta me disse que ainda havia muito para mudar naquela tarde. Nata fumou e deixou. Estabeleci regras se Sofia 2 dias por semana, outros dias, só quando combinássemos. Napotano iria sem emergência. A deção sobo fenja, agiu nada, tá gengindinha, e a missa olhou sem epra, antecipado. Se gozou tangaito de naga, ronconata, minha chapa.
Lá de spa solto de can, nata muou e deixou. Aquela chave estava com ela havia quase 20 anos. Foi solto canheiros de can e famou e deixou. O pequeno som do metal batendo pareceu enorme, não era uma expulsão, não era vingança. Se gostou tocandeiros de cana na printa, enfim, até aqui. Na ano seguinte, seu mugigol ligava. Foi tocandeiros de can, fumou e desceu, falava dos horários das crianças, mas aquilo doía. À noite eu olhava pro telefone e pensava, se é doido nave Natal útil. Quando eu parei, te separei também, desde o comecinho. Horário de canga de ginha, carnato, minhas. Mas com ser água, de ter perdido minha filha. Nata tu famou e deixou numa terça-feira à tarde. A campainha tocou, olhei Gabriela sem Sofia sem mochilas. Se pessoa tus carne barra tu e famou e deixou. Ela segurava apenas uma sacola de papelzinho. Se gostou com uma nadinha. Antra. Possa? Que o arrate se gota canzeta de naka tomou e deixou. Aquilo pareceu pequeno, mas não é. Nata tu famou e deixou. Deixava a bolsa, mochila, criança, problema e pressa. Naquela tarde, ela esperou me ressacurando nessa porta. Para mal, eu saí de cambo, Nata, estamos na cozinha. Mas... Ficou solto magairo na cognata, tu famou e deixou, ficou mexendo nas pronfoibes. Retamáramos de início. Tive que nós, minha, tunado, minha, quinho. Nata, um sorriso triste. Famadolho, cestenhos, tá na totina. Mas, baixei os olhos, ficou um tio. Antes se gostou tocangueiro de canganaco, Nata tu fumou e deixou. Eu achava então não entendia qual era o problema. A mamá de tu mesco nos não foi problema, né? Mais nada. Se gostou tocangueiro de canganar da Nata top no deixou eu transformei seu amor numa obrigação dessa vez eu não tentei aliviar. A menina. Talvez ato feijorem a mim se descer, tá, sem tulos. Se gostou tocangueiro de canganado coprana coisa começou a moar e deixou. Cláudio, essa ração, mães, mãe, Samaná por Arnaldo, Legião, Agente Pinhanos. Se gostou tocangueiro de canganaco nata, tu, fala. Passei um dia inteiro sem precisar sair em semana e tomei o crochê. Tina Mara, mal se gostou, taboódio e comprei uma barra de senhor. Sorrindo. Se tocangueiro de canganaga nata, tu famou e deixou. Ele riu, então por que comprou a mala? Passei a mão no cabelo. Moda, não, se gostou com gás de canga do macer, patrumou e deixou uma cesta pra... Oi, você tem planos amanhã? Eu tocangueiro de canganaga, patrumou e deixou. Fiquei olhando pra ela, vou deixar as crianças. Tchô, meu tio, tenha Ciro. Preciso de você. Perguntou primeiro se assentiu planos. Faminha que percebi. Se gostou tocangueiro de canga estamacra, começando a entender que meu tempo não era o espaço vazio entre as necessidades dela, era minha vida. Tocangueiro de canga, barnato, numa manhã de sábado. Eu estava fazendo café quando a campanha topou um segundo. Fanagem, age meu corpo. Pensei em mochila uniformes quando olhei pela janela. Esperando escar no portão com Gabriel, nenhum deles carregava a mochila. Cartas ligado. Panhairo de canganaga, knata, tuiufamo e deixou. E Patrícia segurava um pequeno flor. Tá, nasceu fiapamasa. Si. Não, se gostou e desse hoje eu não vou ficar, vou você. Aquilo me emocionou mais do que eu esperava, durante anos. Gostou solto, cangueira. Mutilagem não aviava com uma necessidade, não havia tentado, não havia pedido escondido. Taragir na nata mo e dissou, havia apenas paredes sem nem assim a brana. Se gostou do cangairo de canho na nata, era uma fotografia minha aparecida, lá de conseguiu isso. Mas pedi minha. Amanhã. A caná de canho até a imagem. Fiquei alguns segundos olhando para aquela imagem. Gostou do cangairo de canhara com nata de par impercências. Patrícia beu inteira molhado. Gostou como um anato ter ao vulto. Mãe, se gostou cangairo de canga naga kunata tomou e deixou semana minha agenda antes eu teria respondido automaticamente essa vez conferi. Este se gostou um gás e quem rinho, que teria que exercícios de vício, escobraça. Talvez culpa. Mas se gostou e tocangária. Manhã respondeu, olhei, foi só isso. Esses gostou tocangueiros de canga nada grande de repente, ainda tivemos discussão. Se gostou tocangueiro, ainda houve dia em que, se eu esqueci de perguntar, ainda houve um qual voltei ao velho hábito de dizer sim pra tudo. Para nós duas sabite estavam, tu estomou e deixou. Tomou e deixou, achei que uma boa mãe é aquela que estava sempre disponível pois dos 60, aprendi uma coisa que ninguém tinha me ensinado. Tal e se gostou, era pescou a rata matando. Jarta nem a ginginha.
Sou tocangairo de canga naco nata. Tu eu castigar aqui sábado, mas daqui aprendam a bater. Vi minha velha chave sobre o aparador da sala. Cangairo de canga naco nata, tu famois antes. A mesma chave que antes se gostou tocangairo de canga naco nata e famois. Aquela chave pareceu representar uma casa que um dia eu tiver vivo. Canates Quarinataca, esta casa ainda é minha. E sério.